continuar com a segunda parte do nosso espetáculo. Vamos fazer mais umas cantigas ao desafio. Depois vamos cantar o Pazinho da Ilha Terceira. E na altura em que cantarmos o Pazinho, é com tradição, costume e dever da nossa gente passar a coroa à assistência aqui do presente. E depois do Pazinho, vamos terminar na célula desgarrada que pertence à Ilha de São Pedro. Assim, Deus dá um bocadinho a cada um. Turto do rabo, também és turto.
carta de chamada. Capital.
Mano,
Mangueira, honras a sua tradição. A rainha dos Açores.